Desde o começo, nós buscamos reforçar o papel do cidadão em fazer a queixa, registrar a queixa, registrar essa queixa na NNS. É a partir dessa informação que nós vamos monitorar o cumprimento dos prazos ou a negativa de atendimento e poder suspender os planos de saúde. E esse crescimento contínuo nas queixas foi decisivo para que a gente pudesse ampliar. A participação da população, e com isso temos um dado cada vez mais preciso sobre o não cumprimento do prazo e a negativa de cobertura por parte dos planos de saúde.